Bom dia! A Organização Mundial da Saúde acaba de declarar estado de pandemia do novo coronavírus. Reunidos na Suíça, enviaram um alerta para todo o planeta para que entre em lockdown, evitando a todo custo o contato físico. Só poderão funcionar serviços essenciais. Aqui no Brasil, o presidente, nas redes sociais, chama de terrorismo de imprensa dar essa notícia agora, atrapalhando seu churrasco no Alvorada e suas pautas de costumes no Congresso. O presidente disse ainda, abre aspas, que é apenas uma gripezinha. Nada que uma boa cloroquina não dê jeito e mate. E acrescentou, todo mundo vai morrer mesmo um dia. E chega de mimimi. E se quiser vacina, vá comprar na casa de sua mãe. Fecha aspas. Podemos voltar a qualquer momento. Rebeca, você tá aí? Viu na TV, né? Tá tudo fechado. Tô vindo agora do teatro e foi tudo cancelado. Não vamos poder estrear hoje, nem sei quando agora. Falei com o Gerald logo cedo. Ele ficou puto. Não tinha dormido direito trabalhando numa cena nova que queria incluir de última hora. Você conhece, né? Só sei que estamos fudidos. Ele disse que quer receber o cachê dele de qualquer jeito. Vendemos quase toda a plateia e teremos que devolver o dinheiro. Não sei o que fazer para pagar o Gerald. Só com dinheiro no edital não dá. Já passei um zap para a equipe aqui no grupo. O povo está desesperado. Paulette já estava a caminho do teatro com flores para preparar seu camarim. A bicha chorou, tadinha. Deixa eu correr para falar com a imprensa antes que Gerald dê um escândalo. Mas já postei o cancelamento da peça no Insta, no Face. Vamos falar no Zoom mais tarde com a equipe e ver o que a gente faz. Agora é controlar o desespero. Desculpa o podcast. Fica calma. Vamos falando. Beijo. Ah, não sai de casa não.
Tem que comprar máscara. Beijo. Temos uma oferta para você. Saúde a direita do seu cartão urgente e
son? Dove son? Son ciechi gli occhi miei. E i figli di Gesù Thank you.
Entra nesse caminho de dores que se abre à tua frente. Ciechi gli occhi miei.